Um prazer muito grande estarmos iniciando mais uma quarta-feira este culto especial de louvor a Deus, onde vamos estudar, como já temos feito nas últimas semanas, mais um dos capítulos do livro O Caminho a Cristo. Neste livro encontramos verdadeiras preciosidades de como estarmos mais próximos de Cristo e como você e eu podemos buscar a condição para que Ele faça toda a diferença em nossa vida. Eu quero te convidar, nesse momento especial, você que me acompanha aonde quer que você esteja, a elevar o pensamento a Deus, pedir a companhia de Deus sobre nós nesta hora. Especialmente se você tem, se você tem um motivo especial, tem um pedido que você quer, quer colocar nas mãos de Deus, para que Ele atenda, interfira, haja a seu favor ou em favor de outras pessoas, eu quero te convidar para que você agora. Coloque este pedido do seu coração ao coração do Pai. E juntos nós vamos orar a Deus. Bom Deus do Pai, peço do Senhor que agora ouças e atenda a cada coração sincero que se abre a Ti, colocando os seus pedidos. Muitas são as nossas preocupações, nossos temores, dúvidas e aflições. E infinito é o Teu poder. A nosso favor. Portanto, Senhor, agora eu te peço tua companhia ao abrirmos a tua palavra e, especialmente, a tua ação em favor desses pedidos que elevamos a ti nesta hora. Peço-te em nome de Jesus e agradeço na certeza da tua resposta. Amém. Pois bem, vamos observar um pouco mais um capítulo especial que. O título é a certeza da vitória. Muitas pessoas, em muitas situações, têm as suas dúvidas, aflições, preocupações. O que é normal? Eu as tenho, certamente você também as tem. É, alguns apresentam estas dúvidas em inúmeras situações, como na escolha de um determinado produto, por exemplo. Será que compramos o melhor produto? Será que foi a melhor compra? Como você baseia? a sua a sua opção é, de escolha diante das oportunidades que a vida lhe coloca certamente cada um de nós tem seus critérios mas muitas e muitas vezes nós ficamos em dúvida eu particularmente costumo quando vou comprar um determinado produto é, fazer uma pesquisa de preços que é normal né, dependendo do valor do produto a ser procurado mas uma rápida pesquisa de preços compro um determinado produto e aí se encerra a minha procura. É, no entanto, algumas vezes já me aconteceu de, após ter comprado o produto, passar por uma outra loja e ver um produto semelhante, entrar e fazer a pergunta: olha, quanto custa? E, às vezes, para minha frustração, descubro que paguei um pouco mais caro, ou que poderia ter pagado mais barato se tivesse pesquisado um pouco mais. Minha esposa não gosta quando eu faço isso. Ela fala: Sérgio, isso é um absurdo. Né? Você comprou, não vai pesquisar mais. No entanto, é um hábito, não sei se bom ou mal, mas é um hábito que tenho de às vezes insistir um pouquinho mais nesta pesquisa. A minha questão aqui, o meu pensamento aqui, é, é trazer a você a lembrança dessa situação, como ter certeza diante das opções que a vida nos coloca, como ter plena certeza se uma determinada situação é correta ou verdadeira. Estamos vivendo numa época de fake news, não é verdade? Inúmeras é, é, afirmações chegam aos nossos celulares, aos nossos aparelhos de comunicação, às nossas redes sociais, todos os dias. Alguns que defendem uma ideia e outros que atacam veementemente. Alguns que dizem que a pandemia não passa de uma pequena, uma pequena situação, algo muito simples que vai ser tratado com pouca medicação, e outros que negam radicalmente esse sentido, dizendo que é uma terrível peste mundial. É fato, estamos vivendo um período de pandemia, por isso não estamos tendo esse momento presencial, estamos aqui nos comunicando através desta forma. Vivemos também em outra situação em que, às vezes, é, é, respostas absolutamente antagônicas. Né? Uma pessoa é apresentada como o arauto da verdade, aquela pessoa plenamente capaz de resolver todos os problemas, e logo depois vem outra pessoa refutando completamente aquela ideia. Dizendo que isso não é verdade e que esta pessoa não pode ser? Isso é muito comum é, é, em ambientes políticos, né? Um político se torna o salvador da pátria e, poucos meses depois, se torna o mais odiado de todos, entre é, é, o contexto que vivemos. O que é verdade? O que não é? Como tomar decisões? Como ter certeza? Como ser é, é, claro na expressão que se diz? Como cravar a verdade e saber que a escolha é a melhor, é a correta, é a justa, é a verdadeira? Pois bem. Alguns de nós também temos esta mesma situação em relação a Deus. Será verdadeiramente que Ele existe? Que Ele nos ouve? Que Ele nos ama? Que Ele atende o meu e o seu pedido a cada dia? Alguns de nós, ou todos nós, em alguns momentos, nos deparamos com essa pergunta e outras mais, e ficamos, eh, às vezes, num momento de incertezas. Ao comentar sobre isso, Ellen White afirma que Deus mesmo nunca removeu a possibilidade da dúvida. Deus não criou o homem de uma forma é, é, que ele não tivesse a possibilidade de duvidar. Deus nunca, palavras dela, nunca removeu a possibilidade da dúvida. E aí ficamos no mundo de incertezas. É esta a condição que vemos? Será que estamos seguindo a um Deus correto, justo? Verdadeiro, que nos ama e que nos atende? Será que podemos nos encontrar com Cristo e esta é a melhor, melhor escolha? Pois bem, se esta faz parte das suas dúvidas, vamos ver um pouquinho mais o que podemos encontrar neste livro Caminho a Cristo e as orientações que Ellen White nos apresenta. No mundo em que vivemos, muitas pessoas têm estas dúvidas e outras mais. Eu, particularmente, quando realizo algum casamento e já fiz alguns por aí, é, costumo usar um texto. É um texto de um autor secular, não tem nada de religioso no texto. Mas o título do texto chama-se o contrato de casamento. Quem o escreve é um consultor do ramo empresarial. e ele apresenta várias ideias e uma delas que eu costumo apresentar nos, nos casamentos quando eu os realizo. E uma das ideias que esse autor fala é o seguinte: é, como ter certeza que você está fazendo a melhor escolha diante de, é, é, do mundo e da vida que você tem? Você que está casando agora, o texto se refere ao casamento né? Então fala assim que normalmente nós é, conhecemos em média de 30 a no máximo 40 pessoas, 40% das pessoas que conhecemos ao longo de nossa vida até a faixa etária em que nos casamos. Ele aponta que o casamento normalmente acontece ali na, na faixa etária dos 25 aos 30 anos, uma estimativa, claro que existem aqueles que são mais cedo, aqueles que são depois, mas é uma, uma mera estimativa. Mas ele diz que, em média, a gente até essa idade conhece apenas, no máximo, de entre 30% e 40% das pessoas que vamos conhecer ao longo de toda a vida. Destas, segundo o autor, é, 50% normalmente são do mesmo gênero que o nosso, portanto, a gente descarta. E aí ele fala o seguinte: você vai fazer a escolha para o seu companheiro, para a sua companheira, entre 15%. Entre é, é, 10% a 15%, 20% no máximo do total de pessoas que você vai conhecer da sua vida, porque você conheceu apenas 40%, descarta 20% que são do mesmo gênero, então a sua escolha fica entre 10% a 20% no máximo. E aí ele trabalha, é um jogo de, de, de ideias, né? Mas ele vai justificando, eu não vou citar todo o texto, mas ele vai justificando que é, a opção do casamento é você é, fazer da escolha que você fez a pessoa mais feliz, ao invés de buscar é, é, a melhor de todas as escolhas. Mas, segundo ele, se você ainda assim prefere esperar para conhecer o maior número possível de pessoas ao longo de sua vida inteira e depois fazer a escolha de qual era a melhor pessoa para você se casar, então. Palavras do autor, espere pelo menos aí até os 75, 80 anos, que aí você vai conhecer quase que todas as pessoas ao longo de sua vida e vai poder escolher a melhor de todas. Sabe, dúvidas, incertezas, é, é, algumas, algumas pequenas variantes são absolutamente normais e comuns no mundo em que vivemos. Mas, como podemos então ter plena certeza? Das escolhas que fazemos, especialmente aqui agora volto a falar do contexto de religiosidade. Como ter certeza em relação a Deus, seu plano, sua vontade. Existem algumas situações que a própria Bíblia nos coloca que são muito maiores do que a, o nosso pensamento. Veja o que nos diz o livro de Jó, capítulo 11, versos 7 e 8. Jó, capítulo 11. Versos 7 e 8. Talvez você conheça esse texto, ele é um texto bastante conhecido, mas quando Jó foi questionado por, por aqueles que o, o visitavam diante de tudo aquilo que acontecia, é, é, as palavras que estão expressas aqui no texto bíblico, Jó, capítulo 11, versos 7 e 8, referindo-se a Deus, a expressão aqui é a seguinte. Quando um dos amigos de Jó. O acusa de ter sido infiel. Porventura, desvendarás os arcanjos de Deus ou penetrarás até a perfeição do Todo-Poderoso? Como as alturas dos céus e a sua sabedoria, que poderás fazer? Mais profunda é ela do que o abismo, que poderás saber. Em outras palavras, entendendo um pouquinho melhor o que o texto quer dizer a expressão bíblica aqui diz referindo-se a Deus e a Sua vontade o amigo de Jó assim fala porventura você é capaz de revelar os abismos do arcanjo e aqui não está se referindo a um anjo mas referindo-se ao próprio Deus em outras palavras ele quer dizer assim porventura Jó você é capaz de entender de compreender tudo a respeito de Deus você tem condição de compreender todos os o, o, as, tudo que a revelação é, é, Plena nos coloca a respeito dele? Você sabe exatamente tudo a respeito de quem ele é, como ele age e por que o faz? Pois bem, foi por isso que Ellen White nos disse: Deus não removeu toda a possibilidade da dúvida, mas ao mesmo tempo, ele também coloca toda a possibilidade da certeza quando estudamos a sua palavra, quando buscamos conhecê-lo mais e mais através da própria palavra de Deus. No entanto, tentar limitar e compreender tudo a respeito de Deus a partir da nossa própria compreensão seria limitá-lo ao espaço que cabe ao espaço de conhecimento que cabe dentro da minha mente. Se você ou eu tentarmos é, limitar Deus a aquilo que racionalmente eu compreendo absolutamente, eu estou limitando o grande poder de Deus a aquilo que eu sou capaz de entender. E olha, eu não posso falar por você, mas falo por mim. Eu, particularmente, tenho um entendimento bastante limitado em muitas situações. Aliás, na grande maioria delas, tem muitas e muitas coisas no mundo que eu não conheço. Há alguns anos atrás, na verdade, há vários anos atrás, falando em uma situação mais ou menos como esta, lembro-me que estavam falando em um pequeno auditório, é, quando é, falando exatamente esse tipo de situação. Né? Uh, uh, a gente pode compreender a Deus. Em tudo, aquilo que ele, em tudo aquilo que ele verdadeiramente é, eu fiz a comparação de que é como você tentar colocar toda a população de São Paulo, da cidade de São Paulo, são mais de 12 milhões de habitantes, dentro do município de Engenheiro Coelho, que é onde estamos hoje. Uh, é possível você trazer a grandiosidade de um, uma cidade com mais de 12 milhões de habitantes, falando somente da cidade de São Paulo, se falarmos da grande São Paulo, a gente passa dos 15, 16 milhões de habitantes, para um município com 15 mil pessoas? Entende que não é possível você trazer algo tão grande para algo tão pequeno? Imagina a minha condição em relação à grandiosidade de Deus. Falando, como disse, desse contexto. Estava no auditório naquele dia um médico anestesista e eu apresentava essa ideia e ele falou pastor é, na minha área isso faz alguns anos então obviamente essa informação pode estar é, é, desatualizada mas ele falou na minha área eu como anestesista trabalho com 30 e poucas drogas que são as que a gente é, é, trabalha para anestesiar um paciente falou o número exato eu não me recordo e, e eu lembro que ele disse o seguinte destas Apenas três ou quatro são plenamente conhecidas em todos os seus efeitos. Portanto, menos de 10% daquilo que ele trabalhava, ele conhecia profundamente com todos os seus efeitos. Falou: As outras, a gente conhece partes, mas não conhece tudo o que envolve. Ainda assim, nós trabalhamos desta forma e confiamos que estamos fazendo o melhor serviço. Guardadas as devidas proporções... Eu vejo como a mesma situação em relação a Deus. Quando nós tentamos limitar a Deus aquilo que eu entendo, aquilo que você entende, literalmente nós estamos limitando a Deus a um conhecimento muito, muito pequeno. Não estou com isso dizendo que a capacidade mental sua seja maior ou menor. Claro que não. Apenas estou colocando que o ser humano, finito e limitado como é, não tem condição de compreender todas as coisas vejamos por exemplo na própria palavra de Deus existem alguns mistérios que inclusive ele mate coloca como que serão mistérios de profundo estudo e busca de conhecimento mas ainda assim são mistérios por exemplo a entrada do pecado no mundo a Encarnação de Jesus Cristo a Regeneração que ele nos oferece a ressurreição de Cristo e a profundidade do amor de Deus são mistérios porque contrariam a nossa lógica humana contrariam aquilo que eu e você é, vemos e fazemos Deus na sua infinita graça se dispôs a ser o juiz mas em Cristo também se dispôs se dispôs a ser o alvo da própria sentença que condenava a humanidade? Como alvo inocente, ele suportou todas as cargas? E isso é contrário à nossa lógica humana? Sabe, nós até podemos admitir a ideia de fazer um sacrifício em favor das pessoas a quem, com quem nos relacionamos e com quem é, é, elas, elas, aquelas pessoas que respondem bem ao nosso relacionamento. Qual pai? Não estaria disposto a fazer um longo sacrifício pessoal, mesmo que isso lhe custasse a própria vida, em favor de seu filho ou sua filha doente? Claro, esta é uma condição extrema, mas o que Cristo fez foi tornar-se sacrifício em favor de toda a humanidade, inclusive de todos aqueles que cometeram graves e grandes crimes inclusive daqueles que me ofenderam ou que lhe ofenderam e daqueles que ofenderam e ofendem a Deus com seus atos e posturas, sabe? É, eu brinco falando assim que eu, particularmente, se fosse eu, eu teria uma listinha de pessoas por quem eu morreria para me sacrificar. Meus filhos, minha esposa e outras tantas pessoas aqui em preso, mas... Há talvez algumas que eu teria muita dificuldade de oferecer o mesmo tipo de situação. Quem me ofendeu, quem me agrediu, quem de alguma forma não me respeitou naquilo que eu achava que devia ser respeitado. Cristo não tem essa lista. Ele morreu por todos, absolutamente todos, independente da sua condição. Para conhecermos mais a respeito de Deus, precisamos nos aprofundar no conhecimento da sua palavra, na busca pela sua palavra. Muitas pessoas têm buscado conhecimento e o que eu vou falar agora pode parecer um pouco mais pesado, mas quero deixar claro a ideia e se não for capaz de deixar ela clara, peço desculpas desde já. Algumas pessoas têm buscado conhecimento simplesmente em fontes seculares de conhecimento e não na palavra de Deus vejamos o que a própria bíblia nos diz aqui no livro de colossenses capítulo 2 verso 8 colossenses 2:8 diz assim cuidado que ninguém venha vos enredar com a sua filosofia e vãs sutilezas conforme a tradição de homens conforme os rudimentos do mundo e não segundo cristo cuidado é o que a própria Bíblia nos diz, que ninguém venha a vos enredar, a colocar-te à sua volta com a sua filosofia e com vãs sutilezas. O mundo que vivemos hoje valoriza o conhecimento e alguns autores são muito destacados. Eu não vou discuti-los e não quero é, é, só, só citar como meras referências, porque existem infinitamente outros tantos autores. Mas muitas pessoas hoje têm buscado muito mais conhecer a palavra, a vontade ou os escritos de Nietzsche, Foucault, Sartre, Huxley, Platão e outros tantos mais. Eu estou apenas citando nomes, sem nenhuma menção ao que eles pensam. E têm deixado de lado conhecer mais da palavra e da vontade de Deus? Alguns que buscam muito mais da vã filosofia, e eu não estou falando somente do conhecimento de um todo, mas estou me referindo também e principalmente àqueles que são seguidores de Deus. Em algumas rodas e meios que frequentam, muito, muitas pessoas discutem muito mais a respeito de pensamentos filosóficos do que a respeito da vontade de Deus, do plano de Deus e da ação de Cristo em favor da minha e da sua vida. Nesse sentido, que eu trago aqui a menção de uma advertência: busquemos mais da palavra de Deus e menos do conhecimento secular. É nela que encontramos a fonte de sabedoria. Aliás, a Bíblia é naturalmente simples e complexa. É possível um mesmo livro ter essas duas características tão distintas? Pois bem, afirma você que verdadeiramente é. A Bíblia é um livro que apresenta temas tão profundos, tão vastos e tão grandes como a criação do mundo. Pode você explicar plenamente como Deus falou e as coisas apareceram? No entanto, a Bíblia é tão simples, mas tão simples que muitas pessoas de um pouco pouco estudo intelectual aprendem, aprendem piamente através dela. É Deus trabalha de uma forma impressionante na Bíblia. Ellen White mesmo comenta aqui no Caminho a Cristo, dizendo que a Bíblia é um livro de verdades profundas, mas de simplicidade extrema. Nessa menção, podemos encontrar que Deus apresenta a Sua própria grandeza em muitos pontos. Mas também se revela de uma maneira muito simples. Palavras de Ellen White. A Bíblia revela a verdade de uma maneira tão simples e se adapta tanto às necessidades e anseios do coração humano, que ao mesmo tempo em que deixa os mais inteligentes surpresos e admirados, também capacita humildes pessoas, sem estudo, a discernir o caminho da salvação. Certamente, não é difícil de você conhecer histórias, ou talvez as próprias pessoas, que aprenderam a ler através da Bíblia. Pessoas que nunca haviam lido nenhum outro livro, mas começaram a ler através do contato com a Palavra de Deus. Sabe, a Bíblia tem essa dupla característica: ela intriga mentes inquietas, mas ela também satisfaz corações sinceros. Deus trabalhou desta forma, permitindo que você e eu tivéssemos esta condição de conhecer mais da palavra de Deus, de buscar mais da palavra de Deus, e enquanto mais nos envolvemos com ela, mais nos aprofundamos em seu conhecimento. No entanto, Satanás tenciona colocar pontos de intriga, de dúvida, de incerteza até mesmo nas mentes mais sinceras que estudam a palavra de Deus. Satanás Procura, como diz aqui Ellen White, Satanás, no entanto, busca perverter a capacidade investigadora da mente. Um certo orgulho se mistura com o estudo da verdade bíblica, de modo que a pessoa se sente impaciente e fracassada se não puder explicar tudo como gostaria. O que ela está dizendo? Quando buscamos estudar a palavra de Deus, Satanás também se aproxima. E tenta de alguma forma fomentar a nossa mente para que fiquemos inquietos diante das respostas que a Bíblia apresenta. Alguns porque não encontram imediatamente a sua resposta pela sua impaciência. Outros, talvez, porque não conseguem dar tempo para ouvir plenamente a voz de Deus. Quando isto assim acontece, Satanás trabalha para que essa pessoa fracasse na sua busca de identificar a vontade de Deus em Sua palavra. E se isto acontece, tais pessoas, quando não se sentem plenamente atendidas ou respondidas como gostariam, muitas se decepcionam com a própria Bíblia, com a vontade expressa de Deus. E nesta condição, muitas pessoas se afastam da palavra de Deus. Veja, irônico, não? Ao mesmo tempo que a Bíblia é um livro simples, de verdade simples, Jesus morreu por você. A Bíblia é um livro complexo de grandes situações, até mesmo nas histórias bíblicas. Algumas pessoas olham a Bíblia com o um intuito único e exclusivo de achar incoerência nelas e dizer: eu não posso gritar nesse livro. Outras, no entanto, buscam na Palavra de Deus a plena resposta para todas as suas dúvidas. Há um tempo atrás, há vários anos, eu participei de um seminário onde tinha um professor. E, e ele havia sido por muitos anos professor de uma universidade federal é, em um, na área de história e depois havia conhecido a, o contato com a palavra de Deus, se convertido e agora pregava e apresentava suas palavras e eu lembro de uma frase que ele usou dizendo o seguinte eu, palavras dele, eu acredito na história de Jonas porque está na bíblia eu acredito que Jonas entrou dentro do, do grande peixe, porque está na Bíblia. Mas, isso é a palavra dele, mesmo se a Bíblia dissesse que um grande peixe entrou em Jonas, eu também acreditaria, se na Bíblia tivesse assim escrito. Sabe, ah, em outras palavras, né, o pensamento daquele homem é o seguinte: se está na Bíblia, é porque Deus assim inspirou e merece a minha confiança. Quando eu coloco em descrédito parte da Bíblia, seja ela qual for, quando eu coloco em descrédito. Parte da revelação de Deus, seja ela qual for, eu estou duvidando daquilo que Deus permitiu que nós conhecêssemos através da revelação. Eu citei alguns pensadores de nosso tempo, alguns dos nomes, né, como Nietzsche, Foucault, Sartre, Huxley e outros mais. Sabe qual é a grande diferença desses homens para o que a Bíblia apresenta? Esses homens estudaram, aprofundaram o seu conhecimento, esses e outros tantos mais, mas nenhum deles. Nenhum deles foi inspirado por Deus, como foi a Bíblia. Somente ela foi plenamente inspirada por Deus. Quer conhecer mais de Deus? Quer ter certeza da vitória? Quer saber se você está no caminho certo? Quer saber se a, se a vitória que Cristo oferece e vai se realizar e vai se concretizar? Estude, busque e conheça mais daquilo que a Bíblia apresenta. Muitas pessoas se sentem decepcionadas porque não encontram ou porque não buscam na Bíblia aquilo que buscam na van filosofia do tempo em que vivemos. Quer conhecer mais de Deus? Quer ter certeza se você está no caminho certo? Na melhor das opções, busque na Bíblia a resposta que Deus oferece, porque ele a todos oferece. Ellen White ainda comenta dizendo o seguinte: O estudo da Bíblia fortalece e aumenta a capacidade da mente humana. Está aqui, Página 110, palavras: O estudo da Bíblia fortalece e aumenta a capacidade da mente humana. Enquanto mais estudamos da Bíblia, enquanto mais buscamos, aumenta a nossa capacidade. É assim que Deus trabalha com você e comigo: Ele não deixa dúvidas, embora permita que elas existam. Ele se revela de uma maneira clara, através daquilo que Ele já colocou na Bíblia. No entanto, ele não tira a possibilidade da dúvida. Não é irônico que, no mundo em que vivemos, em inúmeras situações, nós aceitamos que não temos pleno conhecimento de todas as coisas. Por exemplo, agora mesmo, é, você está acompanhando esta transmissão. Você sabe explicar plenamente todos os processos eletroeletrônicos. E físicos para que a minha imagem e o áudio do que eu falo chegue aos seus ouvidos nesse momento? Claro que não. Se formos pensar rapidamente aqui, eu vou fazer algo muito grosseiro, mas nós estamos, eu estou tendo a minha imagem, o meu áudio captado por esse microfone, que vai para um sistema de som que capta uh, a minha imagem por esta câmera, ou esta câmera, ou esta câmera. Está sendo transmitida até você. Mas esse processo de transmissão ele é dinâmico, não é? A imagem sai desse ambiente estou, ela se torna um, um impulso eletroeletrônico que é transmitido via internet, em alguns casos via satélite, que chega em outras partes do mundo. Nesse momento, eu estou aqui dentro do templo da igreja do NASP e você pode estar me assistindo em qualquer ponto do planeta onde tem acesso à internet. Consegue explicar plenamente como é que isso funciona? Não. Eu, pelo menos, não. Mas eu também não me preocupo com isso, porque eu não preciso conhecer todo esse processo técnico. Eu sei que ele funciona e que você está ouvindo a minha palavra. Eu sei que quando eu bato a chave, giro a chave ou aperto o botão de ignição do meu carro, vai ter um, um processo eletroeletrônico e. e, e envolvendo combustível que o motor vai começar a funcionar, mas eu não sou mecânico, eu não sei resolver os problemas técnicos do carro quando ele quebra, quando ele estraga. O que eu sei é dirigir. Eu entro, sento, acelero, freio, observo as placas de trânsito e sigo as regras ali apresentadas. Isto me basta para me locomover de um local até outro. No entanto, muitos de nós, quando estamos falando a respeito de Deus, queremos compreender absolutamente tudo tudo a respeito dele. É irônico, não? Ah, nós não conhecemos sobre profundamente sobre dois exemplos que eu te dei agora aqui. Sobre, talvez alguns de vocês conheçam, né, não estou limitando o seu conhecimento, mas a gente não conhece profundamente todos os processos eletroeletrônicos da transmissão de imagem e voz. Como também muitos de nós não conhecemos quase nada sobre mecânica. Mas isso não expede a gente de utilizar os nossos carros e nem tampouco de utilizar os meios de comunicação que todos nós utilizamos, como estamos fazendo também hoje. Mas, quando vamos falar de Deus, alguns de nós queremos compreender absolutamente tudo a respeito dEle. E se houver algum ponto onde a própria Bíblia nos diz, no livro de Romanos, que quão insondáveis são os teus caminhos, ó Senhor, ah, se tem algum ponto em que é, parece é, é, muito vasto quem Deus é diante da nossa perspectiva, nós começamos a questionar e duvidar até mesmo de sua existência, ou das suas propostas, ou das suas opções, conforme apresentadas na palavra de Deus. Eu acho isso irônico, porque eu não consigo entender tudo a respeito de algo muito simples como mecânica, mas quero entender tudo a respeito de um ser muito complexo como é Deus. Veja sobre mecânica eu me contento se meu carro me leva e me busca. Sobre Deus eu quero saber tudo para permitir que ele me leve até o céu, porque buscar, ele já vem me buscar aqui nesse mundo de pecado em que eu e você vivemos. Nesse contexto, nós somos chamados a vivermos uma nova experiência. Enquanto mais buscamos e mais estudamos da palavra de Deus, tanto quanto mais também podemos compreender, crescer e receber a respeito de seu plano, a respeito de sua vontade para a nossa vida. A Bíblia nos apresenta algumas pequenas provas, mas elas são importantes para que nós possamos compreender mais a respeito de Deus. Uh, quero lhe apresentar uh, dois, três textos bíblicos, onde encontramos aqui uh, pontos importantes para que possamos compreender mais a respeito de Deus. Convido você a abrir a sua Bíblia em João capítulo 7, verso 17. João capítulo 7, verso 17. O texto diz assim: João 7, verso 17. Se alguém quiser fazer a vontade dele, conhecerá a respeito da sua doutrina, se ela é de Deus. Ou se falo de mim mesmo. Palavras de Jesus. Jesus falando a respeito de Deus, a respeito do Pai. E diz assim: Se alguém quiser conhecer mais a respeito dele, o Pai, é? veja o que já li aqui. Se alguém quiser conhecer mais a respeito da vontade dele, conhecerá a respeito da sua doutrina, se ela é de Deus, ou se falo por mim mesmo. O questionamento permanece o mesmo. Quer conhecer mais a respeito de Deus? Portanto, busque conhecer mais a respeito da sua doutrina. Mais a respeito da doutrina de Deus. Mais a respeito de quem Ele é. E não somente do seu pensamento ou do pensamento interpretado de filósofos humanos não inspirados que apresentam ideias, mas que talvez possam não apresentar soluções para os problemas que você e eu temos. Segundo teste que gostaria de convidá-lo a fazer, muito simples, está também aqui no Salmos capítulo 34, verso 8. Salmos 34, verso 8. O texto é conhecido, mas vamos aplicar como um teste que podemos fazer à própria vontade e palavra de Deus. Salmos 34, verso 8. Diz assim: Ó, oh, provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele se refugia. Tem dúvidas a respeito de Deus? Provai e vede que o Senhor é bom. Busque a prova e faça provas para com Deus e veja a sua resposta em favor da sua vida. Sabe? Primeiro, conhecer mais a respeito da doutrina de Deus. Segundo, prová-lo e receber dele condições para que nós possamos ter uma vida melhor. Terceiro ponto está aqui em João Capítulo 16, João capítulo 16, verso 24, onde a Bíblia nos diz da seguinte forma, João 16, verso 24: diz assim: Até agora, nada ten... Perdão. Até agora, nada tendo pedidos em meu nome, pedi e recebereis, para que a vossa glória seja completa. Qual o terceiro teste dos que estou lhes apresentando? Primeiro, conhecer mais a respeito da doutrina. Segundo, provar e ver que Deus é bom. Terceiro, pedir e recebereis. Esta é a proposta da palavra de Deus. Deus, como lemos desde o início desse momento aqui, não tira de nós, não tira de você e de mim a possibilidade da dúvida. Mas Deus oferece a oportunidade da certeza daquilo que ele é. Através daquilo que ele já fez em nosso favor. Conta-se uma história que se passou em 1892. Andando de trem na França, um jovem sentou-se ao lado de um senhor já de mais idade. Na verdade, tratava-se de um ancião, e este é, tinha em suas mãos um livro de capas pretas e folheava. O moço então percebeu que se tratava de uma Bíblia e começou a conversar com aquele homem. E ele fez uma pergunta, sem maior cerimônia, ele perguntou, o senhor ainda acredita nesse livro cheio de fábulas e crendices? O homem então disse sim, mas eu acho que não é um livro de crendices, é a palavra de Deus. Por acaso eu estou errado? E o moço rapidamente lhe respondeu, mas é claro que está errado. Eu creio que o senhor é, deveria estudar mais da história universal. Se pudesse estudar, veria que, através da, da Revolução Francesa, é, se percebeu claramente que a religião é um tipo de miopia que atrapalha a visão das pessoas, e o moço começou a fazer duras críticas à religiosidade. Somente pessoas sem cultura ainda creem que Deus é, tenha criado o mundo em seis dias? E que ele tenha feito muitas das, das fábulas que este livro apresenta? O homem, então, disse: é mesmo? E deu espaço para que o moço continuasse. E o moço continuou fazendo mais críticas. Ah, e aí aquele homem perguntou: Mas então me diga, o que, que os cientistas pensam a respeito da Bíblia? O moço respondeu: Bom, eu ah, sou um universitário e estou. Buscando meus conhecimentos, mas tenho condições de lhe responder muito mais. Porém, como já estamos chegando bem próximo da próxima estação, não vou ter tempo de poder lhe explicar com urgência. Por favor, me dê o seu contato, é, é, o seu endereço, para que eu possa lhe enviar uma correspondência explicando inúmeros pontos que apresentam que esse este livro que o senhor tem em suas mãos não faz mais sentido algum. Então, é, aquele homem colocou a mão em seu, em seu paletó tirou um cartão e entregou ao moço. No cartão estava escrito assim: Professor Dr. Luiz Pasteur, diretor geral do Instituto de Pesquisas Científicas da Universidade Nacional da França. E um pouquinho mais abaixo do seu nome estava escrito assim: Um pouco de ciência nos afasta de Deus. Muito de ciência nos aproxima dele. Essa história verdadeira representa e mostra é, é, a busca de uma pessoa com um profundo conhecimento, profundo conhecedor de inúmeras áreas, mas que se tornou e permitiu tornar-se humilde e sensível à palavra de Deus. Quer conhecer mais de Deus? Busque através da sua palavra. Quer conhecer mais a respeito da sua vontade? Quer ter certeza para as suas dúvidas? Que naturalmente você as tem, como eu as tenho, como eu tenho as minhas e outros tantos também têm? Busque na Palavra de Deus. Não podemos esquecer, fechar ou deixar de lado a Palavra de Deus e não termos mais respostas para a nossa vida. Você e eu somos convidados a termos plena certeza, embora Deus não tenha tirado a possibilidade dela existir. Mas Deus oferece a sua resposta. A resposta de Deus é que Ele existe, Ele te ama, Ele está hoje ao seu lado, aí onde você está, dizendo para você: estou com você todo o tempo, estou à sua disposição, eu quero transformar a sua vida, eu quero lhe dar plena certeza da vitória, eu quero que você seja. Vitorioso, eu quero que as dúvidas não existam mais na sua mente. Para que isto aconteça, um dos meios é o uso constante da oração. A oração, aliás, é o nosso tema de estudo da próxima quarta-feira, quando voltaremos a abrir esse livro, Caminho a Cristo, no capítulo que fala sobre a oração. E vamos estudar juntos pontos importantes para o nosso conhecimento e para o nosso crescimento. Te convido a estar novamente conosco na próxima semana. Mas até que esse dia chegue, lembro daquilo que vimos na semana passada, onde a autora disse: Consagre-se a Deus pela manhã, através da oração, toma-me, Senhor, para ser teu inteiramente. Aos teus pés deponho todos os meus projetos. Permanece comigo e permite que toda a minha obra se faça em ti. Que este seja, esta seja sempre a sua oração a cada dia. Mas que você não tenha mais razão para ter dúvidas ou receios a respeito da palavra e da vontade de Deus, porque ele nos oferece plena certeza da vitória. Que Deus te acompanhe nesta semana, que Deus te acompanhe nesta noite e a cada dia dos próximos dias que estamos à nossa frente. Que Deus seja sempre conosco, é o nosso desejo. Quero convidá-lo a orarmos juntos ainda neste momento. Bom Pai, muito obrigado pelo teu cuidado em favor de nossa vida. Obrigado porque, através do estudo da tua palavra, nós podemos ter certeza da tua vitória manifestada em nosso favor. Senhor, nós te agradecemos e agora oramos, pedindo que o Senhor nos acompanhe nesta noite e em cada momento que assistimos desta mensagem, para que o Senhor seja o nosso guia, o nosso auxílio. A nossa esperança constante, a nossa certeza de vitória através do estudo da tua palavra. Fica conosco, é o que te pedimos por Jesus. Amém.